Marcelino, vamos brincar de antônimo. Antônio? O que é isso? Antônio, não é Antônio não, rapaz, é antônimo. Antônimo é o contrário das coisas, ué. Ah, então vamos. Eu vou explicar. Doença, o contrário é saúde. Seco, o contrário é molhado. Entendeu? Claro, vai. Mas tem que valer R$2. Tá certo. Vou fazer uma sem valer nada, só pra você sentir. O antônimo de branco. Preto, ora. Tô ficando bom nisso. Muito bem, muito bem. Agora valendo R$2. Pode mandar. O antônimo de verde. Verde? Mas esse verde não tem Antônio, não. Não tem o quê, rapaz? Claro que tem, claro que tem. Mas não existe, não, senhor. O antônimo de verde é maduro, seu cholinho. Passa os R$2, passa. Mas, rapaz, não é que esse Valentino ganhou R$2 de mim. Agora vou ter que ganhar R$2 dele. Ô, Valentino, vamos agora. Só que eu pergunto. Então vamos. Só que valendo, ó, R$4. Pode perguntar. Valentino, qual é o Antônio de fumo? Espera aí, Frouxolino. Fumo? Fumo não tem antônimo, não. É claro que tem, homem. Eu não sei. Valentino, trate de me dar meus R$4. Calma aí. Então fala o que é. Oi, o Antônio de fumo, Valentino, é Vortemo. Ei, se inscreve no nosso canal aí, ó. Dá um joinha, ó.